Amigos da Rede TV Mais, é um prazer enorme estar aqui nesta sexta-feira ao vivo pela Rede TV Mais. A nossa paixão aqui do ABC, na verdade, quem gosta de TV gosta da Rede TV Mais. Eu quero já começar fazendo um convite para você. Nós temos uh, nossa rede social no Facebook que chama facebookcom mais Programas TV Mais está lá escrito, ó, Programas TV Mais. Está crescendo bastante essa rede. Eu quero que você entre lá para você conhecer os outros programas da casa. Segunda-feira nós teremos a estreia do Dárcio Arruda. Ele tá voltando de volta aí para agradar a todo mundo que é o grande mestre, grande jornalista Dárcio Arruda aqui. Segunda-feira vai estar conosco. E às 21 horas da segunda-feira, nós temos o Futebol Mais Debate com o Júnior. Exatamente. Quem gosta de futebol não pode perder. O Olivério Júnior, que passa aqui no ABC e passa em São Paulo também. tá? Então, esse é o convite logo de cara. Aí peguei até a produção de surpresa. <laughs> e vale lembrar que esse programa é um patrocínio do Diário de São Paulo, Caderno, Leilões e Oportunidades. Ah, Silvio, o Diário de São Paulo, como é? Eu compro o jornal. É todo sábado, inclusive amanhã, você vai até a banca custa R$ 1,50. Você vai comprar o Diário de São Paulo. Lá dentro tem o um encarte do Diário de São Paulo, que daqui a pouquinho, próximo ao intervalo, eu mostro para vocês. Mas o meu convidado hoje me deu um presente maravilhoso. Olha, dá uma olhadinha aqui, ó. Que maravilha de presente que eu ganhei do meu convidado, que eu vou dizer daqui a pouquinho quem que é. Olha só que chique. Dá uma olhada nisso. Olha só. 18 anos, ganhei um esquinho aqui. Faz um tempinho que eu não bebo, mas é um incentivo para tomar um negocinho no final de semana. <laughs> Obrigado ao convidado. Vou agradecer para ele agora. Bom, nós temos hoje um convidado que é diretor da toda consultoria, toda com dois Ds. É, ele vai dar dicas valiosas para arrematar seu imóvel dos sonhos através dos leilões. Eu vou explicar direitinho. Ele é formado em 2004 pela Universidade de São Francisco. A US, USF, especiali especialista em direito imobiliário, especialista em processo civil, especialista em arrematações e licitações públicas, pós-graduado em direito público em 2005. Enfim, nós vamos falar aqui com o nosso querido doutor Robson Geraldo Costa. Como é que vai, Robson? Bem, prazer em ter um aplausos. Obrigado, produção. É um <laughs> tá Tá de volta aqui. Para poder dar mais uma contribuição aí nesse mundo dos leilões, né? Sem dúvida. O Robson ele conhece muito, gente. Eu conheço o Robson há muito tempo. Ele dá consultorias, principalmente leilões de imóveis, que é o forte dele. Conhece tudo de lei, que é o mais importante. E muita gente me manda e-mail perguntando: Silvio, como é que eu faço a, a, a emissão de posse, a reintegração? Hoje nós vamos também falar bastante sobre isso. Para você entender e também o, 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 a, eu preciso de um advogado, como é que eu faço? Está aqui o doutor Robson que vai passar tudo de mão beijada, depois ele vai dar os contatos dele, vocês podem, podem ligar, podem conversar e perguntar. Agora, vocês querem mandar pergunta agora para o programa, você entra lá no site Leilão na TV, que está aí no, no letter, leilãonatv.com.br, você vai entrar lá no finalzinho da página tem um formulário, você escreve e eu recebo aqui no tablet na hora. Então, entre agora no leilonatv.com.br. Quem está assistindo ao vivo pela internet, tem a parte do lado direito que você pode preencher lá e também mandar sua pergunta, que eu também vou ler. Então, são duas formas de comunicação com o programa. Através do e-mail. Quem quiser mandar o e-mail direto sem entrar no site, é leilonatv.com. Pode mandar direto também, não tem problema. leilonatv.com, que também vem direto para cá. Tá bom? Muito obrigado. E nós vamos começar a sabatina aqui com o nosso querido. Robson, o Dr. Robson vai falar muito sobre leilão de imóveis e vai explicar é, as formas, as, a melhor forma, né? Coisas que a gente falou aqui, ele vai dar a parte técnica do que do, de como é a coisa, mas eu queria antes de qualquer coisa que ele falasse um pouquinho da trajetória profissional dele, como é que ele acabou é, indo para leilões, né? Como é que aconteceu esse acidente de percurso? Como é que foi, doutor? A verdade foi um acidente mesmo, né? <laughs> Estava trabalhava uh, com ações de revisão da casa própria e como todo advogado que não gosta de ficar perdendo, percebi que passar para o outro lado era mais fácil, era melhor, né? Então, trocamos de lado, comecei a trabalhar com, com o Leilão desde 2006, né? A Toda foi fundada em final de 2010, começo de 2011, né? Com o Clécio, que é meu sócio. Um abraço para Eram... o Clécio, inclusive. Isso. E éramos concorrentes, ele falou, não, temos que usar a sua expertise no jurídico, a minha parte na... No comercial, montamos a toda e estamos prestando assessoria aí para arrematantes e para leiloeiros também. E começou a. Começamos a fazer isso agora também. Eu conheci você é. antes em outra consultoria, e, e você foi, vamos dizer assim, comprar o seu passe, vamos dizer assim. Foi, foi exato. a palavra usada foi essa. O jogador é bom, né? Jogador de futebol, quando é bom, ele leva o passe dele e vai embora. É. Mas é isso. Eu torço pelo seu sucesso, <laughs> você sabe disso que eu. Né? Inclusive, nós disputamos, eu falei isso aqui para o presidente da emissora, o Carlos Carreiros, inclusive que eu mando um abraço, que nós disputamos uma premiação à época como consultor de leilão, e ele ganhou de mim. Aí eu fiquei chateado. Mentira, eu fiquei muito alegre porque mostra a competência do meu amigo. né? E é isso que é importante, principalmente se é numa área tão é, complicada como a imóveis. Eu sei que é difícil, é complicada alienação fiduciária, hipoteca, nós vamos falar Não. sobre isso tudo. Para você que gosta da área de leilões e para você que não gosta e não conhece, vai passar a gostar, certamente. A, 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 a toda a consultoria, qual que é o foco dela hoje? Você diz né que ela é imóveis tal, mas qual é o foco mesmo? O que, que ela faz? Ou seja, se uma pessoa leiga agora entrar em, lá no toda.com.br, t-o-t-d-a.com.br, o, -t -d .com .br, o que, que ela vai encontrar lá? Além disso, o que, que ela o que, que a pessoa pode esperar da, da, da toda? Olha, nós prestamos uma, uma assessoria em leilões no geral, tá? O foco é imóveis. Uh... Mas se for um carro, se for um, um uma máquina, equipamento também você auxilia. Porque a legislação é mais ou menos a mesma, né? Entendi. O que nós tentamos fazer é dar uma segurança para ela, colocar uh, os riscos, as vantagens. Na verdade, hoje a gente fala que o imóvel é uma mercadoria como é uma ação, o seu CDB, a poupança, é o leilão voltado para investimento. O imóvel é só uma mercadoria como seria o carro, uma obra de arte, vinhos ou qualquer, qualquer coisa tipo do gênero. Na verdade, utilizamos como um ativo para ganhar dinheiro, fazer uma rentabilidade. Então, vamos dizer, nosso concorrente é a poupança, é o CDB, é é a bolsa de valores, é o que tiver, é uma maneira, um estilo de vida para quem quer ganhar dinheiro de uma forma um pouquinho mas mais aquele, fácil. mas aquele, aquele, que quer comprar o seu bem para viver nele, ou seja, comprar, eu quero investir no imóvel, mas para é. morar nele. Também atende, não atende? Atende muito hoje o, o Itaú, Bradesco e outros bancos estão permitindo que compre isso até financiado, quer dizer, a Valeu. pessoa consegue comprar um imóvel com um 40%, 50%, 60% abaixo do valor de mercado, vai pagar lá 20% de entrada, às vezes 10%, 5%, a caixa está fazendo até com 5% agora de entrada, vai pegar uma parcelinha bem menor, e isso possibilita a pessoa adquirir um imóvel de uma forma muito mais barata e um procedimento rápido, rápido e seguro. Nós vamos esmiuçar isso aí detalhadamente, você pode ter certeza, né? Ah, por que, que é um bom negócio comprar em leilões? Vamos para a área do leilão judicial, que você conhece muito também porque o leilão de alienação fiduciária não é um leilão judicial deixar isso muito claro ele é um piloto automático né ele acaba entrando ele não precisa você não precisa entrar com uma ação para poder leiloar aquilo então é muito bom separar isso A alienação fiduciária ela vai no piloto automático para o pessoal entender de casa né Perfeito. então olha, há um pré contrato de quem emprestou o dinheiro para aquele que foi beneficiado que se chama mutuário num dado momento ele falha no pagamento, o banco tem o direito automaticamente de leiloar isso. Já está na lei. Não precisa entrar no trâmite judicial. Mas o leilão judicial é aquele que dá aquele bem como garantia, ou para um banco, ou para seja lá o que for, e esse, e esse bem, é, a, a empresa acaba gerando dívidas, e essas dívidas não são pagas, então são é, arrestados né? se chama penhorados, não é isso penhorados. penhorados. São penhorados os bens e vão para leilão e você costuma também assistir, ou não hoje não mais. Não, perfeitamente, né? Uh -huh. Toda demanda judicial, no final, termina num leilão, né? Não tem. É, isso aí não tem. Que, jeito. acaba aí. O, nós não vamos costumar ver daqui a alguns anos mais o leilão de hipoteca judicial, né? Porque foi para o caminho extra da alienação. Né? A gente vai ver os leilões judiciais de dívidas diversas, né? Uma indenização. Uh... Uma cobrança então esses leilões vão para o caminho judicial a gente está prestando assessoria e bom o leilão judicial a grande diferença dele para o Extra é que você consegue enxergar tudo que veio antes né é, ele, é, ele é muito mais complexo, demanda mais cuidado e então hoje a gente pega presta assessoria sim para leilões judiciais mas hoje tem um equilíbrio muito grande entre leilão judicial e extrajudicial. A judicial saltou e vai ultrapassar os leilões judiciais muito em breve. Eu não tenho dúvida disso, porque hoje qualquer banco faz o contrato de alienação. Acho que a grande, a, o grande lance dos últimos anos, vamos colocar assim, de, de 2007 para cá, eu acho que foi a alienação fiduciária, né? porque a alienação fiduciária existe desde 1997. Né? Só que ela começou a ser usada maciçamente de 2007 para frente. Né? Perfeito. Na minha opinião. É exatamente isso. E aí a coisa explodiu. Ou seja, é, muita gente fala, ah, mas aí só beneficia o banco. Só... Não, porque se o, a, o arrematante comprar no primeiro leilão, que isso está ocorrendo com uma certa frequência, o pessoal não está deixando ir para o segundo, Sim. o mutuário recebe uh, o saldo. né Perfeito. Tiradas as despesas, ele recebe o saldo. Então ele sai. Antigamente saía sem nada. Perfeito. Né? Ele ia, ia ter uma briga judicial. Hoje não, a alienação fiduciária te dá essa possibilidade. Perfeito. E eu ouvi isso da boca do investidor que falou, olha, incrível, todo mundo está arrematando no primeiro leilão, não está deixando para o segundo. Né? Sim, perfeito. É verdade? A oportunidade normalmente está no primeiro leilão. E depois nós vamos falar de, direitinho sobre... Eu estou falando depois e você me lembra, Sim, viu? Sim, vamos. Uh, se o bem não for exatamente como anunciado pelo leiloeiro, por exemplo, uh, você... Está dando assistência, você confiou no edital. Isso é raro acontecer, viu, gente? Estou colocando aqui uma situação hipotética, até para testar o nosso querido advogado. <laughs> e é lá, doutor. Olha. Aconteceu é... isso. Que, quais são os procedimentos? Olha, se a gente estiver falando de um leilão judicial, a lei prevê que você tem cinco dias para alertar o juiz de que houve um ônus que não constou, alguma irregularidade que, estava, que, que está no processo ou qualquer coisa do gênero que venha a modificar é, substancialmente, vamos dizer assim, aquele bem que você arrematou. Passados esses cinco dias, a lei acha que quem cala consente, né? E aí você, Tem pode, né, você pode não ter mais o que reclamar. É, a responsabilidade do leiloeiro é passar fielmente o que lhe é passado, né? Por isso, dificilmente o leiloeiro erra. Né? Então, ah, no caso do judicial... É, ele pega o que há no processo. Se não constou alguma coisa que o advogado que está ele é do comitente não passou, infelizmente a pessoa tem cinco dias. No extrajudicial, a questão é, pode ser um pouquinho mais complicada. Né? Que o extrajudicial, como você mesmo alertou, não tem um processo. Né? Então é tudo muito rápido. Voltar atrás é complicado. Uh, é necessário que a pessoa, tanto no judicial como no extrajudicial, tenha uma consultoria que possa ver previamente se há algum, alguma divergência entre matrícula, se as intimações foram corretas, para poder, pra poder uh, sim participar daquele No extrajudicial é muito raro isso acontecer, né, doutor? Acontece, é, mas é muito difícil. Acontece né? mais no judicial, embora seja assistido é. por um juiz. Por advogado da parte autora e da ré, acontece Mas no Mas aí, no judicial, o que, que acontece? O judicial, ele, ele, no Brasil, infelizmente, tem que dizer, isso é totalmente desorganizado. Muito. Depende de um oficial de justiça, que às vezes é, vai lá na, na má vontade, não sei, o local português rasgado, né? Ele vai lá, vai, faz de qualquer maneira, ele não é especializado para fazer isso, ele não é treinado para isso. Né? O oficial de justiça, com todo o respeito ao oficial de justiça, ele não é preparado para isso. Para fazer uma avaliação técnica ou para fazer uma, uma, um levantamento. Ele anota o que ele está vendo. De repente deixou de anotar alguma coisa, enfim. Né? Agora, num leilão extrajudicial, né? todo leiloeiro que se preze tem uma equipe preparada para quê? Para fazer uma pré-avaliação, tem uma equipe preparada para não errar. Né? Anotar chassi de carro, verificar, fazer pesquisa junto ao Detran, se for imóvel, ir no cartório, checar esse imóvel, fazer todo o levantamento. E mesmo assim, eu sempre falei isso no programa, na época porque o doutor está aqui, vá sempre acompanhado de um bom advogado. Eu sempre falo isso, sempre. Vá bem acompanhado, sempre acompanhado de um bom advogado. Se o advogado é especialista em leilão, é melhor ainda. Né? Sim, é e a questão, às vezes, Silvio, é que, o advogado, uma assessoria que está vivendo no dia a dia, às vezes um simples conselho pode te indicar o caminho, às vezes você não é para isso. Uh, o meu sócio, quando ele a, às vezes atende alguma pessoa, por exemplo, a pessoa que quer comprar um imóvel para morar, ele faz uma pergunta. A senhora compraria um imóvel sem ver ele antes? A pessoa fala não, então ele fala, você não serve para participar de leilão. É a primeira pergunta que ele faz para o consumidor, porque o consumidor ele tem que entender que ele vai comprar um imóvel, mas ele não vai ver. Então, de repente, né, a sala não é daquela maneira, a cozinha não é daquela maneira. Né? Eu, diferente do meu sócio, costumo dizer o seguinte, continua sendo um bom negócio, não gostou da casa, comprou ela por 100, vende ela por 200 e compra de 200 do seu sonho. É uma forma de... Isso aí que eu ia falar. O que, que acontece? É, o pessoal tem que discernir Saber a diferença entre ser investidor e ser um comprador comum. São diferentes, totalmente diferentes. O investidor, hum. ah, mas o investidor tem risco. Claro, todo investimento tem isso, seja o que for que você for investir na vida. Você tem lá a sua, o seu X de risco. Mas em contrapartida, o leilão ele é tão transparente, ele é tão transparente em que sentido? Você tem o um endereço. Agora, você não vai entrar na casa, mas se for um apartamento, tenta ver por amostragem. Você vai num apartamento que está alugando, o cara vai deixar você entrar lá. Aí você vai ter uma, uma noção de tamanho, você vai ter uma noção... Por mais que o cara que esteja lá seja ruim, ele não vai destruir colocar aquilo abaixo, porque ele vai ser processado criminalmente. E ele Só não vai acontece. correr o risco. Né? Não chega a acontecer não dessa chega. maneira. Nunca vi, né? nunca não, vi. Não, não. Às vezes tem alguma coisinha assim, mas é coisa básica, uma simples reforma. É um. Tirou uma torneira, ou tirou box, ou coisa, coisa besta. Porque se você no apartamento, que tem, inclusive, no Banco do Brasil, que teve uh, o leilão da, da minha querida Tatiana Zani, acho que já foi, já acho que foi dia 28 passado, acho. É, valores, A discrepância de valores em relação ao mercado era gigantesca, um negócio extraordinário, né? Então, você não pode Alguns imóveis você pode visitar, alguns, você sim. tem a liberdade. E outros imóveis você não pode visitar, mas em contrapartida você tem o bom senso de negócio. Você tem a metragem do terreno. Você vai saber quanto custa o um metro quadrado naquela área. O né? um metro quadrado lá custa mil reais o um metro quadrado. Né? Calculando o valor de mil reais o um metro quadrado, só o terreno vale o valor que está indo pelo remate. Você vai discutir se, se tem um tanque na cozinha, se tem isso, aquilo, se tem pia negócio, entendeu? Então você tem que ter a visão do empreendedor todo arrematante de leilão tem que ter a visão do empreendedor, isso é indiscutível agora, se você for bem armado o que eu quero dizer bem armado? Uma boa assessoria, investigou eu falo pessoal, gente, antes de comprar em leilão, visite 10 leilões você faz isso em duas semanas aqui em São Paulo Sim. né, talvez Nossa, em outros absoluta. em outras localidades não tenham tantos quanto tem aqui, você mas aqui em duas semanas você visita 10 leilões Perfeito. todos de imóveis Todos os imóveis. Você visita com tranquilidade, vai estourando três Sim. semanas. Você visitou, tem uma noção, vai com um consultor. Nós temos aqui o doutor Robson, mas nós temos outros consultores tão bons quanto, gente do mercado tal. Eu falo para vocês: eu já não para mim não dá para dar consultoria do tipo que o doutor Robson dá, porque ela requer muito tempo. Você precisa de viver disso. Eu tenho programa, tenho outras coisas, não dá para dar esse tipo de consultoria. Porque a maioria dos e-mails que eu recebo é pedindo é essa tipo consultoria pontual. Né? Então, a diferença entre o arrematante de leilão, o investidor, para um comprador comum, é gigantesca. Não é isso, doutor? O senhor concorda comigo? Sim, é amigo? gigantesca. Agora, não há um, empe um empecilho, um impedimento de que o consumidor final com não compre imóvel. Como não, não você nenhum. alertou... A questão do, do apartamento, a pessoa consegue sempre ver um similar, está acostumada, as pessoas entram lá, o zelador tem um locando, um vendendo, né? então você consegue ver. A questão da casa, eu diria que é só um pouco mais delicada, porque você consegue ver a casa por fora, tá? existe a prerrogativa legal nos judiciais de se fazer a visitação, só que o juiz fala: poxa, a pessoa já está perdendo o imóvel. Expor ela ao constrangimento de diversas pessoas é, a entrar dúvida, lá dentro, sem dúvida. então tem-se um bom senso também para que não constranja a pessoa. Mas a pessoa pode comprar uma casa, se de repente ela não gostar, ela pode usar aquilo de moeda de troca. Às vezes eu não, não tenho... Perde, né? Dificilmente não perde, né? Não perde, não Com a consultoria forte do lado, perde de jeito nenhum. Não perde de jeito nenhum. Comprei um imóvel por 100 mil, não gostei, vendo ele por 200 e compro aquele que eu, de repente, eu gostaria Seja de ver. Seja 150 para liquidar eu rápido. Não tem importância. 50 mil reais de lucro. Não é verdade? Verdadeiramente. E a consultoria em relação a esse valor é um valor que custo-benefício é absurdo, não é? Muito grande. Um Depois nós vamos entrar nesse, nesse mérito. Mas responde para mim. Le... Vamos voltar para o leilão judicial que a gente estava conversando anteriormente. Leilão judicial Sim. é um leilão complicado, é um leilão que tem risco grande. Sim. Né? E o consumidor comum, que é aquele que está assistindo a gente agora, né? quais os problemas que ocorrem no leilão judicial geralmente, né? E qual a solução. Que a, a toda, o doutor Robson, geralmente. Né, o problema comum que acontece é isso. Né, esses são os problemas. Como é resolvido? Desta maneira, que é a dica valiosa para que ele não cometa erro. Porque aquele tarimbado, ele já, já sabe quais são os riscos. né Prefeito. Por favor. A questão seria de caráter procedimental, a principal, tá? Hum. Então, o procedimento. Uh, seria as formalidades legais entre a intimação, a penhora do bem, uh, as publicações dos editais. Uh, e nesta questão procedimental, eu vou dar um exemplo uma vez que um cliente queria comprar um imóvel uh, em Moema e o juiz mandou os direitos, falou ó, que vale não, os direitos sobre o, o, o imóvel. Uh, quando fomos uh, Compulsar os autos do processo Percebemos que Havia só um contrato de locação Olha o absurdo Olha só Quem fosse arrematar e apagar o valor de imóvel Ia comprar os direitos de um contrato de locação Passou pela mão do juiz Passou pela mão do advogado Do autor, do réu E o imóvel foi a leilão e compraram Quando vai chegar até o registro de imóveis O fulano não consegue registrar por que, que ele não consegue registrar? Não existe imóvel. Ele comprou direito de um contrato de locação. Nossa. E qual foi o problema aí desse que, que a gente acabou acompanhando? Que às vezes quando você vê algo, algo curioso, você fala, oh, deixa eu acompanhar para ver aonde, <laughs> aonde se, isso vai se, dar. Se vai dar. <laughs> e aconteceu. É, o advogado não tomou cuidado de pedir para o juiz que aguardasse o registro do imóvel para que se levantasse o dinheiro. Levantaram hum... o dinheiro. O desfazimento poderia até ocorrer, mas e o dinheiro? Então, às vezes as pessoas acham que. A gente pode dar algumas dicas, tudo, mas cada caso é um caso. Nós aprendemos todo dia. Na dúvida, não participamos. Meus clientes estão acostumados a ver, eu reprovo, falo, não participa. As pessoas vão lá, arrematam. Isso é importante, essa, essa honestidade é importante. Eles vão lá, arrematam, e às vezes meu cliente fala, doutor, mas o outro arrematou, um monte de gente disputou. Eu falo, olha, você quer correr esse, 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 esse risco? Não, fala, então não faça. Muitas vezes dá certo, Silvio. Muitas vezes dá. Só que pode acontecer de não dar certo. Né? E aquelas pessoas que andam certo, quando não adianta. Pois é, é, o brasileiro tem a coisa de querer levar vantagem em tudo, né? É, tem que levar vantagem e tal. Então ele acha que aquele preço está absurdamente baixo, que ele vai fazer o um negócio e vai se dar super bem. E não é bem assim, né? Olha, eu estou com um monte de pergunta aqui no portal. E eu vou dar uma atenção para esse pessoal aqui do portal, tá? Antes de ir para tipo, intervalo, tem cinco minutos aqui, nós vamos tentar arrematar essas perguntas aqui rapidamente. Nem que for o caso, a gente volta aqui depois. Ah, o... o Gilberto Campos Moura, ele é de São Bernardo do Campo, ele pergunta: qual a forma de pagamento mais comum no leilão judicial? Pode parcelar? Ele é de São Bernardo do Campo. É Olha. o Gilberto Campos de Moura. Roberto, a forma mais comum é o pagamento à vista tá? Leão há um, judicial, judicial, claro isso. isso. há uma prerrogativa de se depositar um valor como calção que uh, vem se entendendo que é 30% e o restante nos próximos 15 dias. mas tem que haver expressa previsão no edital. A outra forma seria uma forma por escrito onde você pode uh, oferecer ao juiz uma forma de parcelamento. É você que vai oferecer as condições de correção monetária, juros e o imóvel vai ficar garantido por uma hipoteca judicial. Então você pode chegar lá para o juiz e falar: olha, esse bem aqui que vale 300 mil, que é o valor da avaliação, tem que ser no valor da avaliação. Eu ofereço 30 mil, aqui, uh, 90 mil de sinal e o restante em 12 parcelas com juros de 1% ao mês, mais a correção monetária. O juiz vai apreciar e ele vai ver se esta forma de, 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 de pagamento é vantajosa. Ele pode recusar simplesmente, né? mas é uma forma que a lei prevê e o juiz pode sim analisar. Essa previsão, mesmo que não conste no edital, se você estiver fazendo isso num leilão eletrônico, que você não tem como modificar um sistema, o que, que eu te aconselho? Faça esse pedido ao juiz e ao leiloeiro. Então você vai lá protocolizar. É Chama uma proposta, proposta condicional. É, exatamente, vai virar um lei, uma proposta um lance condicional. condicional. Ele vai levar o conhecimento do juiz e, se você fizer isso como antecedência, é possível que você compre. Agora, se o juiz é, recebe, é, ele dá prioridade para o vista né? Sempre. Se, se tiver em valor: igual sempre o à vista né? Entendi. Se tiver valores Superior. diferentes, ele pode é, optar por um ou por outro. Ele vai analisar no caso concreto se atende ou não melhor aquele, aquele caso concreto. Vamos dizer assim: que estejamos executando uma dívida de, de, de 90 mil reais e o imóvel vale 300. A entrada que aquela pessoa vai dar como calção praticamente vai cobrir o valor da dívida. Então. O, a pessoa que está executando já vai sair, se sair satisfeita. E o executado, é claro que para ele uma proposta maior vai ser vantajoso, porque esse dinheiro vai voltar para ele. Então o juiz vai analisar no caso concreto se há é uma vantagem ou não, tanto para quem está executando quanto para quem está sendo executado. Né? Não tem uma regra geral. Eu tenho uma pergunta aqui da, da Márcia Regina Bertolucci mas, Bertolucci, mas eu vou fazer depois do intervalo, que ela é bem complexa e eu quero saber também a resposta. É, perguntas várias aqui, tanto no e-mail. Quero saber quanto custa uma consultoria, consultoria completa para comprar imóvel em leilão em São Paulo. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, agora eu vou ler aqui sobre o Diário de São Paulo. Diário de São Paulo é o nosso patrocinador oficial aqui do programa. Está né? aqui o, o jornal Diário de São Paulo, vou falar dele rapidinho, depois, na volta do intervalo, eu volto a falar novamente. Nós somos agraciados com a capa todo sábado, no Caderno de Leilões e Oportunidades. Está vendo? Todo sábado nós estamos aqui, ó, a Rede TV Mais aí, muito bonito o logo da rede, né? E você vai. Se você é leiloeiro, está assistindo a gente agora, para você anunciar nesse jornal, ou até a, a, a toda a consultoria tem interesse em anunciar no jornal, você vai falar com a Raquel Gomes no 3235-7786, né? Esse jornal aqui estará disponível na banca amanhã. Esse aqui que está comigo aqui é da semana passada. Aqui nós temos matérias. Olha só a capa: Como comprar a casa própria em leilão, né? Você vê que é a febre do momento, né? são imóveis, não adianta fugir. Né? Aqui tem. Aumenta o número de compradores que adquirem casa própria em leilão. Isso é fato. Tem nove dicas aqui. Eu vou ler as três primeiras, senão nós vamos ficar aqui o programa inteiro. Né? É, dicas. Frequente alguns leilões pela internet ou presenciais como forma de entender como funciona e tirar dúvidas. Dois, defina bairros, estipule um valor. É, máximo que está disposto a pagar. Isso facilita a buscar por bens que caibam no seu bolso. É, o três, caso não entenda algo que esteja no digital, peça ajuda para a equipe leiloeira, evitando ser surpreendido por taxas ou implicações jurídicas que não esperava. Né? E dentro desse três aqui ainda dou a dica de você procurar um profissional né, de, de consultoria desta área. Depois eu vou ler as outras dicas. Aqui nós temos um le grandes leiloeiros aqui, os maiores da América Latina. Enfim, nós vamos para o intervalo comercial. A gente volta já já. Aguenta aí. Olá amigos, estamos de volta com o Leilão na TV. Todas as sextas-feiras às 21 horas ao vivo. Estamos indo para o segundo bloco agora. São 21 horas e 33 minutos ao vivo aqui diretamente da Rede TV Mais. Ah. Estávamos falando do Diário de São Paulo, né? Estávamos falando das matérias. Eu vou mostrar ele aqui novamente. Né? Está aqui. Está vendo? Esse é o Diário de São Paulo de sábado, dia 7 do 9. Amanhã nós teremos dia 14. Hoje é sexta-feira 13, hein, doutor? Sexta-feira 13. Cuidado com o gato preto. Eu tenho um gato preto em casa, né? Como é que faz agora? Sexta-feira 13. Uh, e aqui nós temos todos os leilões mais importantes e principais. De São Paulo, indiscutivelmente, tá? Uh, eu estava falando sobre as dicas, né? Aqui quatro. Sobre dicas, de... quem chegou agora, né? Fica sabendo que sobre dicas de leilões de imóveis. Feita pela Camila Sotério, grande jornalista que está especializando na área de leilões. E ela faz a matéria aqui toda, todo sábado, né? Camila Sotério. É MTB 46368-São Paulo. Até o MTB dela, hein? e a executiva de negócios, que você que é leiloeiro ou a toda que tem interesse em fazer o anúncio lá, vai entrar em contato com a Raquel Gomes, né, no telefone 3235 7786. Falar: "Raquel, eu quero fazer um anúncio aí de página inteira, meia página, um pequenininho, um grandão, enfim". Você tem aqui todos os grandes leilões, os grandes leiloeiros. Eu não vou dizer o nome, né, até por uma questão ética, mas você pode ter certeza que todos os grandes leiloeiros do estado de São Paulo, os maiores estão aqui. Tá? Certamente. E para quem não entende nada de leilão, nós estamos conversando aqui com o Dr. Robson Costa, né? Dr. Robson Geraldo Costa, que é especialista em leilão de imóveis. Ele sabe tudo de alienação fiduciária, ele sabe tudo de hipoteca, ele tem os macetes para você não errar. Ele, ele, você fala, olha, eu gostei desse imóvel, é maravilhoso, ele está de graça. Ele vai falar para você, não. ele vai falar para você, sim. Ele vai falar para você, você a verdade. Para estar tá aqui no programa, precisa ter... Né? Esse cuidado a gente não pode trazer qualquer pessoa dizendo como especialista. O trabalho desse meu querido Dr. Robson eu já conheço e é excelente. Então vocês podem ficar tranquilos que é avalizado pelo programa Leilão na TV. Ele não é patrocinador, né? não, tem, não existe nenhum interesse comercial entre nós. É uma indicação realmente de quem conhece o mercado. Eu conheço muito o mercado e eu posso falar sobre o doutor com tranquilidade. Tem outros grandes advogados também, né? Que fazem esse tipo Sim. de trabalho, mas, na minha opinião, o doutor Robson ele fica bem ali no meio, ou seja, você não vai gastar uma fortuna incalculável, mas também não é nada de graça que você corre risco. Mas depois nós vamos entrar nesses valores aí. Eu quero mandar um abraço grande, eu não posso deixar que eu recebi pelo e-mail tal, tá Jorge Davi. Jorge Davi, eu vou ler a sua pergunta lá do, do portal. Muito obrigado, viu, Jorge Davi? Você sempre participa aqui. Não, antes eu tenho que ler a da Márcia, viu, Jorge? A gente vai no seu já já. Espera aí em queria da Márcia que eu disse que ia ler né então senão ela vai brigar comigo depois tá aqui Márcia Regina Beutoluti né ela diz ela fala assim a re reintegração de posse demora quanto tempo ou seja é uma pergunta insistente que a gente recebe aqui no programa então nós vamos falar reintegração de posse em relação a quê né porque se eu vou reintegra reintegrar reintegrar um o imóvel que é meu é uma coisa como é que eu posso reintegrar uma coisa que não é minha só uma pergunta interessante que eu, né? então vamos falar sobre emissão de posse e reintegração de posse. Vamos falar só sobre isso agora. Uh, respondendo à pergunta da Márcia, quanto tempo demora uma reintegração de posse? E aí você explica aonde que se encaixa a reintegração de posse? Depois a gente parte para emissão de posse. Bom, a reintegração de posse na verdade é um tipo de ação em que o autor tenta recuperar a posse que uma vez foi perdida, né? Então pressupõe que você já foi dono, né? ou você já foi dono, uh, pode ser uma relação de comodato, pode ser um esbulho, ou seja, aquele imóvel que foi invadido, tá? É uma ação rápida no sentido de você obter uma liminar, tá? A lei prevê que até um ano e um dia o juiz vai é, considerar liminar para você de imediato. Neste caso, o juiz, por lei, ele costuma analisar a liminar no mesmo dia, tá? Isso seja a em emissão, seja na em reintegração. A liminar, se chegar uh, antes das duas horas da tarde lá no fórum, seu advogado protocolizar lá, normalmente o juiz vai dar a decisão no mesmo dia, você vai ver uns um, dois, três dias depois, porque aí tem os procedimentos no cartório. Mas a decisão do juiz é rápida. Uh, você executar essa, essa liminar, você vai de 15 dias a dois meses, porque o juiz pode conceder algum prazo. O oficial do sistema tem que achar a pessoa lá, então tem umas formalidades legais, mas é um procedimento rápido, né? É, essa reintegração sempre pressupõe, então nós não utilizamos ela no leilão. Pressupõe uma propriedade anterior. Tá vendo, é muito importante saber disso porque reintegração de posse é se tomar posse de algo que já foi seu, tá? Entendeu? Eu, eu sempre vi dessa maneira. Agora na lei de alienação fiduciária é emissão de posse, concordo Perfeito. Perfeitamente. Correto, é isso? Correto. Emissão de posse. E a própria lei prevê três meses, né, doutor? 60 dias, Silvio. Ah, tá, 60, 60 dias? 60 dias. 60, 60 dias. dias, olha, é importante isso. Vamos entrar na emissão de posse agora. O que, que é emissão de posse? Qual a diferença de uma e de outra? E na alienação fiduciária, o que está que acostumado a acontecer? Vamos lá. A emissão de posse uh, seria uma ação de caráter reivindicatório, tá? Então, você reivindica a posse porque você... É dono da coisa, dona do bem. tá? A coisa é o termo que a lei usa, então. Termo ah, técnico. Termo técnico, exatamente. Essa ação de missão de posse tem 60 dias de previsão na, na lei de alienação fiduciária. Está na própria lei, tá né? Está na própria lei. Só que ah, há uma regra geral no Código de Processo Civil, que é o artigo é, 273, que fala o seguinte: se houver dano irreparável, o juiz pode considerar eliminar -a imediatamente. Na prática, o juiz consegue eliminar -a de imediato. A, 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 a tutela, ou seja, liminar, que seria 60 dias, o único requisito que a lei exige é que você tenha arrematado imóvel de alienação fiduciária. Então, eu só tenho esse elemento, o juiz vai te dar 60 dias. Mas, se você conseguir levar para o juiz outros elementos, como a pessoa não está pagando IPTU, não está pagando condomínio, existe um risco dela. dela é, estragar o imóvel, imóvel. danificar de alguma maneira, o juiz vai te dar a tutela antecipada que está prevista no Código de Processo Civil e vai mandar a pessoa, se ela estiver previamente notificada, uh, sair do imóvel imediatamente. Então, na prática, a gente não está acostumando ver os 60 dias. Normalmente é imediato. É o que eu falo sempre aqui. Isso aí é... é, é, é por isso que eu falo que o advogado é importante nessa hora. Entendeu? É, é muito importante. Porque advogado dá em árvore. Tem advogado hoje em qualquer esquina, com todo o respeito a todos os advogados. Né? Inclusive, tenho grandes amigos na OAB, tanto aqui de Santo André, de São Bernardo, em todo lugar. Mas advogados tem de monte. E, to... e alguns se denominam especialistas e não são. Perfeito, então, senhor. tem que tomar muito cuidado. Então, detalhe, uma coisa importante que a gente conversou aqui nos bastidores. O doutor, quando ele vai fazer a, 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 a sua consultoria, você arrematou... A primeira opção que ele tem não é o judicial. A primeira opção é o acordo. Perfeito. Concorda? Perfeito. Explica para o pessoal o que é esse acordo, chegar lá, negociar com a pessoa que está lá na casa, como é que funciona? Olha, Silvio, uh, existem algumas técnicas, né? Uh, você obrigatoriamente você tem que notificar, porque eu tenho que me preparar para um não. Então, eu, de imediato eu notifico a pessoa até para dar ciência para ela de que o imóvel não é mais dela, que tem um novo comprador e que ele tem direito a estar na posse. Isso tá? ocorre até pessoalmente, representando com uma procuração o arrematante, isso, não é perfeitamente. Isso, Perfeitamente, sempre assim, né? Sempre representando porque não costumamos colocar o arrematante diretamente a em contato com a pessoa, porque constrange um, constrange o outro, né? Uh, então, normalmente. Eu recomendo para os arrematantes que ele vai gastar algum valor para entrar com a ação, que seria com caminhão, então eu sempre peço para que ele, às vezes, ofereça esse valor para a pessoa. É uma ajuda. Você já ganhou dinheiro comprando, já ganhou dinheiro arrematando, vai ganhar dinheiro, então você pode dar uma, uma ajudinha para as pessoas. Dá alguma coisinha, ajuda a pessoa a se mudar. É um dinheiro que você vai gastar, consta da nossa planilha que nós mandamos para cli o cliente, então... É um dinheiro que o negócio paga, não é o cliente que está dando, não é o arrematante que está dando, é o negócio que está pagando. Não está saindo exatamente do bolso. Então tentamos conversar. Se der certo, sai as duas partes bem felizes. Se não der certo, aí sim lançamos mão do procedimento judicial, né? Que, Tem embora de posse, exatamente. No caso. Que e embora... aí é oficial de justiça, aí, se for o caso até polícia, isso é uma situação e deve se evitar o máximo, né? Que é uma situação ruim para todas as partes, incluindo quem arrematou, que é, o, é horrorosa. E o advogado, por mais que esteja acostumado com esse, com esse tipo de, de situação, ele ele, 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 ele evita o máximo, porque hoje você vê a tendência do, do judiciário é o acordo, né? Sempre é o acordo. Ele insiste, inclusive, nessa primeira reunião, nessa prévia, ele insiste no acordo. Por quê? Porque é a melhor maneira, né? Agora é, vale lembrar, eu posso falar pela Caixa que eu trabalhei lá praticamente cinco anos, seis anos, fazendo leilão de imóveis da Caixa. E a Caixa tenta de tudo para refinanciar, para negociar, e só vai para leilão realmente, só vai ser consolidada a propriedade no cartório, se não houver nenhuma possibilidade que a pessoa não quis negociar. Só nesse caso vai para leilão. Então. É, é, não, não posso falar em nome dos outros bancos, até porque eu não conheço como funciona. Mas por isso que é importante esse auxílio. Né, na, na, porque o leiloeiro, o leiloeiro ele tem essa obrigação de te auxiliar. Né? Quando você vai lá, ele tem a obrigação de te auxiliar. Só que é o seguinte: o que, que acontece? Você, às vezes, tem 100 imóveis sendo leiloados. Né? Você tem arrematação de 70%. Nós estamos falando de 70 imóveis. Né? Você, o leiloeiro, por melhor que seja a equipe dele Por melhor que ele seja preparado Ele não vai conseguir dar o atendimento para 70 pessoas simultaneamente Cada um com a sua pressa e a sua necessidade Por isso que é importante você estar tá armado com um consultor Uma pessoa bem preparada, não aventureiro Investigue bem, verifique se a pessoa sabe mesmo Investiga de fio a pavio para você ter certeza que você está Alguém que está te acompanhando, ou você vai lá e arremata, né, se você achar melhor, e depois contrata o advogado para emissão de posse. Eu acho interessante fazer isso desde o início. Pelo menos você tem, você tem com quem brigar depois. <risos> <risos> né? Pelo menos você tem com quem brigar. Bom, eu vou dar uma atenção aqui para o Jorge Davi, que o Jorge Davi sempre está assistindo nosso programa. Não falha uma aqui. Muito obrigado, viu, Jorge? Um grande abraço para você. Silvio, o imóvel vai a leilão e, e esteja ocupado. Pode-se fazer visita, ver, visitas para ver o que estarei comprando? Depende, né? Depende. Ah, posso responder parte pode, dessa pergunta? Pode. Falar da caixa, né, que eu conheço? No caso, a, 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 dependendo do imóvel que você está comprando, é, o próprio edital prevê se tem condição de visitação ou o próprio leiloeiro vai dizer para você se tem visitação. Se tem visitação, a chave fica na agência da caixa. Você vai até a agência da caixa, pega a chave e tal. Muita, a grande maioria dos imóveis não tem visitação. A grande maioria dos imóveis... O que nós falamos? Agora chegou um pouquinho tarde, eu acho. Você não viu a gente falando. Mas é, o imóvel é, você faz por amostragem. Eu te falo, se você é um comprador que sabe muito, quer é, entender o seu negócio, você vai ver por amostragem. Se é um apartamento, você visita um que está tá vazio, um que está para alugar, você tem uma ideia de dimensão tal. Você avalia metro quadrado. O que é metro quadrado? Pô, está mil reais o um metro quadrado daquela região. Só o terreno daquela casa vai valer 80 mil. Só o terreno, um valor de mercado. Eu vou pagar 60 mil. Então, a construção, por pior que esteja, você vai levar para 150 mil. Né? então você leva no local consideração se tem padaria próxima, se tem escola, se passa ônibus, se tem metrô, tudo isso porque aquele valor de avaliação às vezes ele é fechado na construção não está aberto as, as melhorias do bairro ou coisas que podem, vai abrir um shopping lá do lado, então eu compro esse imóvel hoje né? ele está avaliado em 150 eu vou pagar 80, fico um pouco com ele o shopping abre e vai para 250 300 mil é uma forma você está entendendo? Isso o doutor Robson vai avaliar também. Ele vai avaliar. Eu já vi muito. Na é, região que eu moro tá, vai passar o metrô, né? Com aquele trem sobre trilhos lá tal, tá, sei lá. Ou no trilho. É, vai passar. É que é metrô, na verdade, né? É. Ele vai passar ali do lado. Então, casas que custavam 300 mil reais próximas à minha, vai para 600 mil por conta disso. Agora, tem um leilão na região, né? O leiloeiro, de repente, não conseguiu essa informação ou não teve tempo hábil, porque, às vezes, você recebe uma grande quantidade de imóveis num dia para leiloar semana que vem, entendeu? O é, leilão extrajudicial, privado. Então, você não tem é, a condição de fazer essa avaliação, né? mesmo que seja 30 dias. Nós estamos falando de 100 imóveis, por exemplo. Como é que você vai ter equipe suficiente para visitar 100 imóveis e fazer avaliação desse tipo de situação? A incumbência, a responsabilidade de saber isso de quem vai comprar. Sim. Não do leiloeiro. O leiloeiro vai dar informação técnica. Perfeitamente. É aí que entra o consultor, que pode agilizar esse processo. Ah, mas nós estamos falando de um imóvel de 80 mil, eu vou ter que pagar para um advogado 5 mil, eu vou ter que pagar mais a taxa de não sei o que lá. Soma tudo isso, mesmo assim, fica muito longe do mercado. É muito mais lucrativo. Muito mais lucrativo, muito mais seguro, menos arriscado, né? Falei demais. Então, Jorge, é isso. Eu respo acabei respondendo. E você, doutor, pode complementar se você quiser, né? É... Posso visitar o imóvel que estarei? Você pode colocar mais algum adendo que eu não falei. Olha, na verdade, é, é muito difícil nesses leilões extrajudiciais você visitar o imóvel. Normalmente, quando o imóvel está desocupado, você vai conseguir agendar uma visita com o leiloeiro, né? Então, assim, você não pode criar esse tipo de expectativa. Se você vai participar de, de leilão, você tem que abrir a sua mente para comprar um imóvel sem ver. Né? Ah, o atrativo aí é o preço. Então, o preço compensa a falta, às vezes, de visita. E como a gente já havia indicado, não gostou, vende. Dinheiro você vai conseguir ganhar. É, mas o investidor, né? o investidor que é o potencial, que é o, o cliente que nós buscamos, vamos colocar dessa Com maneira, certeza. que é o investidor... Porque é aquele da compra final a gente tem que ter uma série de cuidados, tem que ter uma série de posicionamentos muito específicos para esse comprador. Agora, o investidor não, o investidor ele sabe que ele está investindo e que ele vai vender amanhã. Então ele Sim. pode dar uma arrumada, ele pode pintar, ele pode é, melhorar o imóvel para vender no mercado comum. Então, esse investidor ele, ele tem consciência de tudo que a gente está falando certamente. Né? Só que é sempre bom ter uma segurança a mais, aí que entra a consultoria. O comprador final, ele, se ele não tiver, como eu te falei, a visão do empreendedor, mesmo que seja para morar, ele não vai comprar em leilão nunca. Sim, nunca. Ele então... não vai comprar em leilão. O seu sócio, de certa forma, tem razão quando ele tem, bate tem forte Tem bastante razão né, nesse, nesse aspecto. Mas é sempre um bom negócio. E o risco, na minha opinião, que conheço a área há muitos anos, ele é mínimo. Pode acontecer um pepino? Pode, mas todos são solucionáveis, todos. Né? Então, obrigado, viu, Jorge Davi? É, o Vitor Madeira Vaz não diz de onde é, ele faz uma pergunta que ele corrige logo em cima, dizendo que é, por que são realizados dois leilões? Bom, essa pergunta vale para a leilão ação fiduciária como vale para o leilão judicial, né? Por favor. Primeiro e segunda asta, né? Sim, porque a lei, porque a lei manda, né? Não haveria uma, uma, uma necessidade ou uma lógica de que se houvesse dois leilões, como é na Justiça do Trabalho. Ocorre um leilão só. Ah, a lei entende que a, o primeiro leilão sempre começa pelo valor da avaliação. No judicial, nós temos a segunda praça, o segundo leilão, em valores de até, de no mínimo 60%. Valor viu, né? O que é valor vil? A jurisprudência, ou seja, o STJ, tá, é, eles entendem por 60% e o provimento que regulamentou o leilão eletrônico também já entende por 60%. Então, seria 60% na justiça estadual. Na justiça do trabalho, eles vêm entendendo que valor vil é menos que 40%. Então, tem diferenças aí na Justiça do Trabalho e na Justiça comum. Tá? E esse valor viu tem sido arrematado com frequência não. Ou, ou não está acontecendo dessa maneira? Olha, hoje já não está acontecendo muito, porque como você mesmo havia enfatizado, as pessoas arrematam no primeiro, no primeiro leilão. As avaliações muitas vezes estão abaixo do valor de mercado. Então, o valor viu é em relação ao valor da avaliação. Às vezes a avaliação está em 80% do valor de mercado, então 60%. Às vezes 50%, então acaba sendo arrematado em primeiro leilão. Então é só uma ficção jurídica de que tem que haver dois leilões. Poderia perfeitamente haver um só e já começar do valor uh, que seria considerado não viu, ou seja, de 60% ou de 40%. A lei impõe isso. Então é por isso que existem dois leilões. O Moacir da Silva pergunta aqui, que disse que eu já falei no programa, é a respeito do. Do alienação, né? Ele coloca aqui. Que o um é valor de garantia e o outro ele não se lembra. Seria o valor da dívida. O valor da dívida, é isso aí. Então, gente. O que ele explicou agora em relação ao leilão é, judicial, não é isso? Isso. E o leilão, porque existem dois leilões na alienação fiduciária, vamos arrematar isso aqui, já que o cara. O cara, olha só, que o nosso <laughs> querido telespectador está acompanhando aqui ao vivo, né? Por favor, alienação fiduciária, primeiro e segundo leilão. Bom, a alienação fiduciária, a grande diferença dela para. Moacir Silva, perdão. de então, Santo André. Moacir, a diferença da alienação fiduciária é que o bem, desde o início do financiamento, ele está em nome do banco, que é o credor. Tá? Então, o banco credor é o possu possuidor indireto e a pessoa que está no imóvel é o possuidor direto. Tá? A pessoa não pagando, dentro dos 15 dias da intimação, o banco consolida a propriedade em nome dele e tem 30 dias para levar o imóvel a leilão. Le e a lei determina que o primeiro leilão público aconteça uh, pelo valor da avaliação do bem, que pode estar tá definido em contrato ou pode ser avaliado por um engenheiro, enfim. O valor está lá decidido no contrato quanto como é que vai ser feita a avaliação e por quanto vai ser o primeiro leilão? É importante enfatizar, desculpa, é importante enfatizar que é, é, essa avaliação ela geralmente não é atualizada, né? Geralmente ela não é atualizada. Ela não é atualizada porque não há tempo hábil para se fazer isso por causa do procedimento da consolidação. Então, ou seja, o primeiro leilão não significa que seja desvantagem, hein, gente. Sim. Então, ele está avaliado em 100 mil, mas ele vale 150 pode ou acontecer. 180. Né? Por favor. Pode acontecer, Silvio. Normalmente, às vezes, o, o contrato ele estabelece que o valor do imóvel vai ser corrigido pelo INPC. Só que a gente experimentou um boom imobiliário. Quer dizer, o imóvel pode estar valendo 200 mil no mercado hoje e tá valendo. Eu vou dar um exemplo aqui de um leilão que nós arrematamos no Sato. tá? Uma loja. Ali no centro, foi arrematado pelo valor mínimo, por 90 mil reais. A loja valia mais de 400 mil reais. Olha. E por que estava que essa discrepância? Porque o valor no contrato era para ser corrigido monetariamente. Simplesmente isso. De 2 mil para cá, houve uma grande valorização dos imóveis. Era uma loja comercial, então R$ 400 mil reais no centro está muito barato. Né? Então tem essa diferença de valor. Vou te pedir um pequeno para nós irmos para o intervalo comercial. A gente volta já já, três minutinhos. Olá, amigos da Rede TV mais ABC e os meus queridos que vão assistir depois nas redes sociais, no YouTube, né? Um beijo grande para vocês. E eu não posso deixar de falar do Diário de São Paulo. Diário de São Paulo, amanhã nas bancas, junta aí 1,50 de moeda, vai até a banca quando você for pegar o pastel na feira ou se você for comprar o pãozinho, já pega o Diário de São Paulo né? e dentro do Diário de São Paulo vai ter o caderno de leilões e oportunidades. Né? Eu vou estar na capa para você não esquecer quando é o programa, que é todas sextas, 21, 21 horas até as 10h30. E aqui você vai encontrar grandes dicas. Eu vou dar mais duas dicas que estão aqui. Eu quero que você compre o jornal para ver as outras. né? É... A dica número 5. Lembre-se de incluir nos cálculos mais 5% sobre o valor total referente à comissão do leiloeiro. Isso é muito importante, todo mundo esquece, né? Isso é muito <laughs> importante, é verdade. O cara fala, pô, arrematei o um imóvel de 100 mil. Aí chega lá na hora e paga, arrematei 100 mil. Mas e os 5% do leiloeiro? O leiloeiro tem que comer também, tem que pagar as contas. Ele gastou grana com o edital, ele gastou a estrutura ali. E É caro fazer um leilão, gente. O edital não é barato, viu? Então sempre põe os 5%. Muito boa dica. É... Sempre calcule as taxas cartorais, como o ITBI, Imposto de Transmissão de Bens, que costumam onerar em cerca de 6% o preço final. Então aí nós já temos 11%. Né? Então é muito importante fazer esse cálculo para você ter uma ideia com mais a consultoria, se você, né, você tem que fazer esse cálculo. Mesmo assim, tem uma margem gigantesca de lucro, garanto para vocês. É difícil, eu nunca ouvi ninguém chegar. Sinceramente, eu falo com tranquilidade: olha, eu comprei no. Tirando leilão de, de veículo, que pegou o carro, é inexperiente, foi lá, comprou um carro. Imóvel, o que, que seu pai fala desde criança para você? O que, que seu pai fala? Compra imóvel, compra o terreno. Ele fala isso, meu pai falava, o pai do, do Robson com certeza falava a mesma coisa, o pai do Carlos Carreira certamente também falava isso e fala até hoje. Então, quando você faz um investimento, imóvel é o melhor negócio do mundo. Carro é mau negócio? Não, não é mau negócio, mas você precisa ter mais cuidados do que um imóvel. Sim. Eu acho, tem que ter muito mais cuidado. O imóvel está lá, ele está fixo, ele não sai do lugar. Né? Você pegar um carro e arrancar o um motor é fácil, você pegar uma casa e arrancar a casa é complicado. né? Ah, muito difícil. Bem, imóvel é o melhor negócio que tem, tem que ser um terreno. Então, essas são as dicas aqui do Diário de São Paulo Caderno, Leilões e Oportunidades, com a nossa querida Raquel Gomes. Né? Nós colocamos aí o telefone dela: 3235 são Paulo, faça seu anúncio, a toda vai anunciar lá. Se você quer saber mais sobre a toda, entre lá, toda.com.br, todda.com.br. Também está nas redes sociais, né, Também doutor? Também tá. Entra lá, daqui a pouco nós vamos passar todos os seus contatos, telefones, é, sinal de fumaça, para que a pessoa entre em contato com você e seja bem servida lá de informação sobre leilões. Eu tenho uma pergunta aqui, inclusive eu tenho um monte de perguntas, mas não vai dar nem tempo de ler todas. Mas qual é a sua opinião hoje sobre a realidade do leilão online? Que nós somos da época que não existia o leilão online, né? né? Nós somos da época que é, nós começamos a mexer com o leilão. Não existia leilão online. E hoje, o leilão online é uma ferramenta que ajudou, que melhorou, ou que piorou, ou que tem muito picareta hoje no mercado, aí você acha, a maioria, a minoria? Por favor, é uma opinião geral sobre o leilão online. Olha, Silvio, tem muita gente inexperiente, né? O leilão. O leiloeiro precisa de para realizar um leilão de uma estrutura. É caro, não é barato, é muito caro. É, e tem muita gente, ah, vou virar leiloeiro, vou ganhar muito dinheiro, vou ficar rico e é muito, muito, muito caro. O que está que acontecendo? Está vendo uma proliferação de leilões online, de gente que está começando inexperiente, com um erro no edital, erro na data, valor errado. É, já rematamos os imóveis que meu cliente falou assim: eu falei: olha, o valor mínimo para você comprar é 215. Não, doutor, mas está 205 lá no site. Eu falei, tá errado, não tá atualizado. É? Muitas vezes ele vai lá, compra menor, o juiz não homologa porque não deu 60% mínimo. Né? Ah, e há divergências. Né? Contumazes. Né? Sempre. Então assim. Não vou dizer que há picaretas, um ou outro pode até é, existir. Não, tem, mas, tem picareta, tem. Mas tem. É, é uma minoria. É uma minoria. O que há muito é gente mal preparada, que não gasta com uma assessoria jurídica, né? Afinal, Liloeiro não é um advogado. É então ele tem que ter é um bom diretor jurídico que possa analisar os processos, poder. É, fazer com que ele leve a informação adequada ao, ao arrematante, e depois o arrematante fica lá, o oh, leiloeiro, você não me disse isso, não me disse aquilo, é, ele deveria ter contratado um advogado, mas para o leiloeiro não ter essa dor de cabeça, também tem que ter uma boa assessoria jurídica. Então, o leilão online é uma realidade, é uma realidade, ele é cômodo, ele permite no trânsito de São Paulo agora, né, que está difícil, né, ajuda muito você estar tá no leilão online, Entretanto, aquelas cautelas que a gente de prática tem que ser seguidas. Visitar o imóvel, você não vê o imóvel por dentro, mas vê o imóvel, o entorno do imóvel, né? Você não pode comprar um imóvel num imóvel de alto padrão dentro de uma comunidade. É, você tem que ter o um entorno, ver se o entorno permite, se tem muitos imóveis à venda, que é uma análise comercial, que ela é tão importante quanto a jurídica, Silvio. Tão importante. Eu Foi ele... isso que me fez, uh, que o meu sócio lá, o Clécio, que me. Que ele veio me dar e essa conhece segurança. conhece muito essa área do entorno e você conhece a parte é, técnica e as Exatamente. isso seja, dá uma somou segurança. a fome com a vontade de comer. Exatamente. É, é muito importante <laughs> que a pessoa tenha essa segurança. Não adianta a pessoa achar que ela sabe. Ela foi lá e pesquisou. É, então, nós temos lá. Uma vez ele pegou e falou: o Robson, este imóvel aqui no Jaraguá, que está por 290. Estavam é, tentando medir por 330 mil. Eu havia oferecido para uma cliente minha, ele falou: Robson, você tem que conversar com ela que não é possível que valha tudo isso. né? Então ele pegou, fez um estudo, ele falou: ó, valorizou demais. Então, é, tem Porque imóveis é a outras... de justiça que avalia, Exatamente. Ele né? não tem a mínima ideia do que ele está fazendo na maioria das Exatamente. vezes. Exatamente. Ele falou: ó, tem imóveis é, melhores e mais baratos em bairros, em bairros vizinhos. Então, é importante que, Seja online, mais que a pesquisa seja física. O leilão judicial tem esse ponto negativo, vamos colocar assim, eu vejo dessa forma. O, o, quando é feita a avaliação, o, o leiloeiro, bom leiloeiro, ou seja, ele está preparado, ele tem um engenheiro avaliador, um perito, um cara que sabe que vai contestar tudo isso. E o juiz acata. Se você mandar um laudo, falar, olha, nós temos aqui o laudo de avaliação, o da em nossa empresa e mais de dois parceiros sobre essa região. Pode ser é, discutido a qualquer tempo, né? O, o, o oficial de justiça que fez a avaliação supervalorizou. Então nós temos aqui uma um valor real de mercado e aqui a nossa sugestão para que vá para leilão para ter liquidez. Não adianta fazer leilão se não tem liquidez. Sim. Né? Então esses laudos do juiz, se for um juiz sério também, também, ele aprecia, ele aprecia, ele tem o maior interesse a tirar isso da frente. Né? Agora. É muito importante. Houve agora uma abertura na Justiça para você homologar teu site lá, para você poder fazer leilões online. Então tem um monte de aventureiro, tá lotou de aventureiro. Né? Eu sou homologado na Justiça de São Paulo, né? Mas por trás daquilo só existe um site, só o site, entendeu? Por isso que é muito importante quando você for atrás de algum bem, você ter toda a informação quem está por trás desse site. Qual é o leiloeiro? Né? O que está que acontecendo? Como é que vai ser sacramentado? Porque esses erros que o, o, o doutor Robson acabou de enfatizar são justamente por conta disso né? atrai os aventureiros. E o leilão judicial não admite aventureiros. Sim, Silvio. E, né? e com a nossa experiência, a gente também tenta passar algum, né, algumas pedras que a gente já tropeçou tenta tirar da frente dos arrematantes, tá? Então, tem leiloeiros aí, por exemplo, tem um aqui que eu não vou citar o nome, que com determinação judicial para que se devolva a comissão, se recusou a devolver a comissão. Quer é dizer, não respeita o juiz. Então, um leiloeiro desse não pode estar né, tá aí no mercado. Né? Isso. É, é o que eu falo para você. Uh, sabe o que acontece? Uh, eu trabalho com isso há 20 anos 20 anos que eu conheço a área de leilões e atuar para valer fisicamente ali na correria há 16 anos seguidos. Então são 20 anos, né, no total. O leiloeiro, ele tem uma característica interessante, ele não admite que ele não sabe, ele não admite que ele não sabe. Né? Não admite que ele não sabe. Ele pegou a carteira de leiloeiro, eu sou leiloeiro oficial e eu sei tudo por osmose, né? Infelizmente, é a maioria? Não, é uma minoria, mas tem tem essa minoria. Tem essa minoria. Então, o que, que eu peço para que aquele que, é, que pode ser prejudicado por isso, o arrematante, investigue o mercado? Porque o volume de leilões que aquela pessoa trabalha. Agora, quando eu falo volume de leilões, não é só uma área específica. Né? É uma área de, de, de abrangência. Quantos leiloeiros tem lá? Se o departamento jurídico. E quem pode indicar com mais tranquilidade esse caminho se é a pessoa que já vive disso? Perfeito. Na é verdade, então eu tenho os meus leiloeiros preferidos, que todo mundo já sabe, porque passaram por aqui, são leiloeiros sérios, são pessoas que sabem mais do que eu, são pessoas que têm a responsabilidade sobre o que estão fazendo, que pessoas que não têm. É tão fácil você investigar processo judicial, né? Muito porque fácil. é diferente, você pegar um leiloeiro que tem um processo judicial por um problema, que é fácil detectar. Um problema, por exemplo, quem faz leilão de seguradora tem 3 mil processos judiciais. Não tem jeito. Não tem jeito, porque o, a, aquele que faz, a, a, a seguradora, quando cede o bem, tem vários vícios ocultos, problemas, e aquele aventureiro, que aí tem o aventureiro arrematante Sim. também, que foi lá comprar, ah, eu comprei o carro, não pude ligar, o motor está travado, isso é vício oculto. Né? Mas existe a ação judicial. O bom advogado, o bom advogado, ele identifica o que, que é uma ação é, é real contra aquele leiloeiro por imprudência ou por incompetência ou é uma ação corriqueira ele tem essa noção da ação corriqueira né? ele consegue separar isso perfeitamente. o joelho, perfeitamente. Do, trigo. O joelho perfeitamente. do trigo então toma muito cuidado com isso porque existem leiloeiros que tem alguns que estão no mercado já há um tempo e são é, infelizmente eles não, não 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 têm interesse em evoluir e ficam naquilo ali é uma realidade do nosso mercado como tem isso na área de direito, tem, tem advogado, péssimos advogados, juízes. como tem médicos, como tem apresentadores de TV péssimo, como tem. É de tudo. Toda a área tem a sua, a, a, a sua porcareada, vamos colocar assim para ser português claro. E, e tem os bons, mas é fácil identificar os bons. O quê? Pelo volume de trabalho que ele tem, pela, pela, pelos processos. Você liga na Justiça, por exemplo, né? A JUCESP pode te ajudar. Né? Porque o um leiloeiro, por exemplo, que não tem a preocupação de, nem de pagar o seu depósito, né? de fazer a garantia para ele, a calção, como é que ele pode dar garantia para você no leilão, que ele seja seja qual for? Tem muitos leiloeiros que não estão calcionados. E tem véio. muitos leiloeiros que não estão calcionados e estão trabalhando com liminar. Ou seja, quem tem condição de trabalhar sem, sem esse mínimo, é o fim do mundo, né? Mas vamos lá, nós vamos falar de uma coisa extremamente importante agora nessa reta final, aí nós vamos falar até rapidamente, nós temos aí mais uns nove minutos de programa. A lei da incorporação imobiliária, lei 4.591 barra 64, o que é exatamente do que se trata? Seria leilão de imóveis que normalmente foram vendidos na planta, tá? Então, esse tipo de leilão a pessoa tem que tomar muito, muito, muito cuidado. Está, está começando a se popularizar, embora seja antigo, né? a lei seja antiga, seja de 64. Nesse tipo de imóvel, a pessoa compra imóvel na planta e fica inadimplente. Ele vai a leilão. Eu compro os direitos que esta pessoa tem, ou seja, eu compro os direitos que ela já pagou. Então, eu tenho que tomar o cuidado porque eu vou assumir o contrato dela posteriormente. Pode ser que haja uma dívida muito grande. Você vai lá, pensa que arrematou o imóvel e fala: estou feliz. Não, você assume o contrato dela. Ah, pode acontecer desse é, imóvel não estar pronto, está no meio da construção Então a pessoa vai ter que averiguar quanto tempo falta para seja concluída a obra E algumas vezes, que são os leilões interessantes da lei de corporação O imóvel está pronto e não entregue tá? Raríssimas vezes o imóvel está pronto e entregue né, para a pessoa E você vai ter que lançar a mão de uma ação ah, então você tem que tomar esse cuidado. Você compra os direitos, nem sempre esses direitos estão quitados. Você vai assumir uma dívida. Ou seja, a pessoa está tá comprando um bem intangível. Ela Não está comprando um bem físico, é um bem Sim. intangível, que ainda vai existir, não é isso? Exatamente. É? E, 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 e o, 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 o que, que o senhor tem percebido? Porque está uh, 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 havendo muito leilão disso hoje? Porque não está, tem essa informação. Está vendo muito leilão. Está Ou seja, se a pessoa está inadimplente frente mesmo de receber o bem. Exatamente. Uh, as construtoras perceberam que o caminho judicial também é ruim. Antigamente eles usavam mão de uma ação de rescisão contratual e só poderiam revender o bem depois que essa ação terminasse. Então a construtora ficava lá, construía um prédio com 100 apartamentos, ficava com 30 parado durante 5, 6 anos sem poder vender. Então, o que come começaram a fazer, quando se popularizou a lei de alienação fiduciária, esses contratos mais antigos que não previam alienação fiduciária, elas começaram a falar, oh, vamos para o leilão extrajudicial também. Né? É muito interessante, só que você tem que tomar um pouco mais de cuidado, porque ele é um pouco diferente dos outros leilões extrajudiciais. Né? Entendi, mas a, a base dele é da alienação judicial, uh, o que vale mesmo é uma pesquisa. Né? A mesma Violenta coisa. para saber se aquilo ali tem pepino ou não. É importante, gente, enfatizar que a alienação fiduciária é uma ferramenta extraordinária, tanto para quem compra, para quem vende, ou até mesmo para aquele que faz o contrato. Hoje existe contratos de aliança fiduciária, por exemplo, cooperativas de crédito, cooperativas médicas, de, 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 de cooperativas de advogado, onde ele empresta dinheiro, é colocado um bem na garantia, que pode ser qualquer bem, desde que avaliado. Hoje um posto de gasolina, por exemplo, compra gasolina no crédito, ele deixa um terreno de garantia. Né, na hora de executar o leilão disso, vai passar pelo leiloeiro, vai passar pela consultoria, não tem jeito. Então, tanto aquele que precisa da consultoria para tornar aquilo um contrato de alienação fiduciária e vice-versa para aquele que vai consumir depois. Né? Então é muito importante ter essas cautelas. Né? Mas para a gente aproveitar bem o tempo, hum. é, a gente, há pouco tempo atrás, nós vimos a crise nos Estados Unidos né, a respeito da bolha imobiliária que acabou com aquele país lá Isso, que está se recuperando é, a passos pequenos ali, numa dificuldade terrível é, mas está chegando lá. Espero que se levante, porque isso não afeta o mundo inteiro. É, muita gente especula a, a explosão da, da, da bolha imobiliária aqui no Brasil. Né? Bolha financeira eu sei que vai ter. Agora, a bolha imobiliária, você acha que vai acontecer? É plausível ou não? Ela não existe, Silvio. Tá? É. Rapidamente a bolha imobiliária nos Estados Unidos aconteceu. Por quê? Emprestaram dinheiro para pessoas que tinham uh, um mau uh, crédito. Há uh, juros pós-fixado. Com isso, uh, essas pessoas não pagaram imóvel. Os juros que eram pós fixado aumentou muito. O governo dos Estados Unidos permitiu que os bancos emitissem títulos de crédito dessa dívida e vendesse cinco vezes o valor da dívida, dívida no mercado podre, internacional. Né? E aí acabou, né? Aqui no Brasil nós, nós não temos nós, é, desemprego. O desemprego hoje está nós temos sob controle, é, né? Cinco, seis é... né? Então tem emprego. Ah, a, houve uma estagnação de quase 20 anos no mercado imobiliário. Então os preços é, tendem a ter uma correção. E hoje o que a gente acontece são pequenas bolhas, ou assim, em certas Localizado. regiões. Exatamente. Em certas regiões valorizou muito. Isso vai ter que se acomodar, né? mas nada que exista uma queda de 20%, 30%, 40% no valor dos imóveis como estão se aventando aí, isso é impossível de acontecer. Eu acredito que a probabilidade de acontecer bolha imobiliária, na minha opinião particular, ela é meio que impossível por conta até do, da alienação fiduciária, que é uma coisa muito amarrada, ela é muito bem montada, ou seja... O Brasil pode crescer nesse aspecto com tranquilidade. Isso, Silvio. Uh, antigamente, os contratos uh, imobiliários, os juros eram tão altos que, com 5 a seis anos, a pessoa uh, consumia o seu salário. Tá? Então, começava com 30% e consumia o salário. Hoje, o que acontece? Como o banco sabe que ele vai conseguir recuperar o crédito. O banco faz um juros, um juros muito menor e as pessoas conseguem pagar. Se não pagar, o banco recupera o crédito. Você pode ter certeza que isso foi um bem para a sociedade. Sem dúvida. Eu acredito que é o caminho das pedras. Né? Nós estamos caminhando para o fim. Vamos falar rapidamente dos custos. né? Se a pessoa precisa de uma, de uma, de uma consultoria, quanto custa? Bem, bem rapidamente, que o tempo está voando. E o seu site, o seu telefone. Muito obrigado viu, pela presença. Por favor, para finalizar. Bom. O custo é uma, é uma comissão, é bem baratinho, quase de graça, porque sai do negócio, é. né? Então, sai do negócio, então é baratinho. É uma porcentagem que é negociada caso a caso, dependendo do perfil do cliente, tá? Mas é, é bem tranquilo, é tranquilo, a pessoa pode ligar lá Mas e conversar aí independe com o Isso depende da emissão de posse, né? Independe. independe. A consultoria começa desde a captação do imóvel, a análise comercial, a parte jurídica, entregar a chave. Vocês dão mastigado para engolir. Exatamente, tem então que entregar é a, comissão. a na mão. Então, se você tem interesse no imóvel, está lá o contato, o telefone é 2973-1818, ou você pode entrar em contato pelo celular no 96772-5631, falar diretamente com o doutor Robson. Falando com o doutor Robson, você vai ter toda a informação para você poder fazer um ótimo negócio. Muito obrigado. Obrigado, por você, Silvio. Um meu abraço grande a toda, pessoal da toda a consultoria. Muito obrigado. É, muito obrigado pela presença. E deu um show de informação, né? Nossa produção está mandando os aplausos aqui para o nosso querido convidado. E parabéns, viu? Show de bola. Bom, gente, eu vou aqui para a despedida final. Nós temos aqui, eu falo sempre dos parceiros no fim, né? É, os parceiros do programa, que é o Comércio Genial, que ajudou a gente a fazer essa logomarca. Essa aqui, ó. Essa logomarca aqui, ó. Achou, ajudou a desenvolver essa logomarca e ajudou a desenvolver todo o visual do programa, né? Agradeço a ele, que é o nosso querido Alex Costa. Um forte abraço, comércio genial. O Wall Host é parceiro desse programa, onde estão todos os nossos sites, incluindo o Leilão na TV, estão lá hospedados na Wall Host. Muito obrigado, Wall Host. O Dr. Cristiano, que é o advogado deste programa, inclusive, é. Dr. Cristiano, um forte abraço da advocacia Cristiano. Muito obrigado pela parceria. O Verdade Oculta do Rubens Sodré, que fala tudo Sobre coisas ocultas, as verdades ocultas, é, os, os símbolos que nós temos escondido em todos os nossos monumentos e tudo é muito interessante. Ele fala disso de uma maneira jornalística, maneira é, didática, documentária. Né? Então é interessante você conhecer o trabalho do verdadeoculta.com.br. A Flash Rádio, do qual nós somos parceiros, que anuncia esse programa de Hora em Hora, Direto lá na rádio, muito obrigado. Inclusive, ele sortiou a visita de uma pessoa aqui nos bastidores para conhecer. Eu vou trazer logo, logo a pessoa aqui para conhecer os bastidores, conhecer nossas câmeras, uma equipe 10, pessoal da produção, vai conhecer todo mundo. Esse rapaz que ganhou da Flash Rádio, eu não sei o nome, não lembro, mas ele vai estar aqui provavelmente na semana que vem ou na outra, conhecendo nossa produção e dando um abraço no Nil, dando um abraço a todo mundo aí, viu? É... O Alexandre Rivero que é um psicólogo que faz um trabalho beneficente muito bonito, é parceiro do programa, Fotogap, que cuida de toda a parte fotográfica do programa, Visual RM, que manda esse material para a gente, olha só. É, material gráfico, tudo, tudo eles que mandam pra gente. E a Marcenaria Geto, que vai dar uma reformada nas coisas de madeira que nós temos aqui no estúdio, o que a gente precisar e vai dar uma ajuda. Um beijo a todos, muito obrigado pela audiência. Desculpe os e-mails que eu não li, mas eu vou responder todos. Um beijo, obrigado, doutor Robson. Até a semana que vem, às 21 horas, ao vivo aqui.